Deve ser menos isso aqui. Mas enfim, no nosso site já tá 1-0. Nossos goleiros também são melhores. Gomes, mano, o melhor zagueiro da América do Sul. Fácil. Que faz uma ótima dupla com o Luan, por mais que odeiem. É fato, é só buscar os números. O Renan é um monstro, mano. É um puta de um zagueiro com 19 anos. Aqui começam os problemas. Aqui começam nossos problemas. Passou do Renan, o bicho começa a enfeiar. Aí começam as merda, ó. Esse aqui eu não posso nem ver, mano. Nossa. Será que alguém sabe algum comando aqui? Tipo, será que é Palmeiras / Delete Mike, ele sai do time? Ele sai, mano. Fome da. O botão direito, ô dono, botão direito, inspecionar elementos, você consegue deletar ele daí. Peraí, eu vou tirar o Mike do Palmeiras. Botão direito. Tá, já tô inspecionando, mas aí eu tenho que achar no código, não é? É, aí tem que achar no código. Achei, acho que eu achei. Não, mas assim... Achei, não, achei. Não. É esse aqui, ó. Será? Aí, tirei. Uau, Mike, tchau, Mike! Será que dá pra tirar mais? Caralho, essa vai Ó, não tem mais. Tira o Lucas Lima também. Tira o Lucas Lima também. Essa vai pro corte, né, mano? Puta, mano, eu vou cortar isso e vou postar amanhã, mano. Saiu também, eu acho, mano. Vamos ver. Cadê o Lucas Lima? Aê, caralho. Aê, caralho. Agora tá top o elenco, moleque. Falta um, peraí. Quem que você vai tirar agora? Vou tirar o Daverson. Cadê? Sumiu, mano. Aí. Os caras hackeando o site, mano. Bom, mano. Lá, agora o elenco tá bom, hein? Agora vamos lá no elenco. Vamos ver o elenco. Vamos lá, pá. Marcos Rocha, Piquerez, Jorge. Não, deixa o Vitor Luiz aí pra gente prestar pro Vasco. Deixa o Vitor Luiz. Danilo Barbosa, Felipe Melo, Gabriel Menino, Scarpa, Matheus Fernandes, Patrick, Rafael Veiga, Zé Rafael, Breno, Dudu, Veron, Luan, Luiz Adriano. Ah, não, peraí. Luan Silva? É sério, mano? Caralho, mano, essa foto do Dudu aí parece que é de 1994, mano. Um zero jogo, jogos, mano. Zero finalizações, zero assistências. Nossa senhora. Nossa, mano.